Oi, eu sou uma criatura espacial aterrorizante, um invasor de mundos. Meu nome atual é Ricardo dos Santos. Vivi no passado recente em Brasília, mas agora tenho uma forma ligeiramente diferente. Eu gosto muito do meu trabalho. Inicialmente, segui o jeito de trabalhar do meu pai e do pai do meu pai, mas agora os tempos mudaram. Hoje, com os aparelhos galácticos da Nextel, meu negócio é muito mais fácil do que no passado. A tecnologia IDEN oferece comunicação inteligente, através de rádio digital, telefonia móvel digital e transmissão de dados. A conexão direta à Nextel assegura agilidade, baixo custo e eficiência. Nossa missão é de paz! Sempre! Oi, já aterrissou? Sim, fico no Rio! Já ganhei o prêmio pela melhor fantasia no carnaval! Enviei uma mensagem na Terra! Eu disse que a nossa missão é de paz! Todo mundo acreditou na mentira! Nextel, bem-vindo ao clube!